De repente, tudo pode acontecer. Você liga a TV e eu te mostro o que você está querendo ouvir e ver. Isso é um absurdo. Efetivamente, é o que o nordestino já deu para o país em termos de figuras históricas. Mas no Rio de Janeiro nós temos principalmente o paraibano, né? Realmente o cearense, o pernambucano, e fazem as forças de construção. Nós já fizemos 160 prédios, realmente com 42 anos de vida da empresa, e sempre fazemos questão de realmente fazer a festa de Cumeira. E é onde é feito um grande churrasco e onde procuro, a gente faz sorteio de 20 brindes. E, na realidade, eu faço uma palavra na ocasião que realmente os condôminos estão junto com aqueles que são os partícipes do processo construtivo. Quer dizer, as pessoas vão morar em apartamento, eu trabalho no mercado bastante sofisticado, de alto luxo, graças à mão de obra realmente desse nordestino que veio aqui trabalhar. São 95% dos trabalhadores da construção civil são nordestinos.